E vem para a bola o Campinense. Com ele, autor do segundo gol, Marcos Nunes. Vai finalizar! Gol! É da final! É da final! Gol! Olha aí, o Isaías falou assim, não vou pegar não. Vou meter um soco na bola. Tem jogo ainda, tem jogo ainda. Escanteio, olha essa bola! Vai direto pro gol! Entrou! Gol! Do Campinense! Ah, Pinto já toma também, o desvio, a sobra, bate e rebate, pintou o gol! Gol da Raposa! Marcos Nunes marcou. Cruzamento dentro da área. Anselmo fura. E aí ele, Marcos Nunes. Jogador na trave, a chance! Gol! Se projetando o Anselmo, a bola não chega até ele. Esse é o Marcos Nunes. Recupera, vai mandar de longe. E agora recebe a falta. Não, a arbitragem manda seguir. Volta para o Campinense. Chegou aqui pela direita, Marcos Nunes.